ele pede colher e conta também, oxi. É. Faz, ó. Vocês usam pra tempero? Eu faço colorau, né? Colorau, né? Aqui, Chico, ó. A bagunça aqui, né? O que, que é que tem aí nesses sacos? É o café. Nossa, mas vocês compraram isso aí tudo de café? É, eu mandei que deu pra ele, que acabou de falar pra você. Sei. Ah, foi esse? Foi o Silvestre que deu? Não, o Zidoro. Ele não veio aqui. O Zidoro não veio aqui ainda. Aham. Viu? Esse aqui, ó. Você põe o café aqui. Ah, olha só. Isso aí tira a casca. Tira a casca. Ah, não conhecia, não. Ela chama descascador de café mesmo. É, ó. Olha que interessante. E esse aqui é o que moe pra quireira. A quireira pra dar pros pintos. Pra galinha. Mas o que vocês vão fazer com esse café tudo, gente? Beber. Não, mas vocês não vão conseguir beber isso aí em 5 anos. Ah, isso aí faz tempo que tem o café aí, né? Mas não estraga o café? Não. O café não estraga. O café não estraga? Não, eu quero mostrar pra você. Não sei se quantos anos que tá esse café aí? Já faz mais 10 anos que ele... 10 anos? E o rato não come nada, né? Não, o rato come, só que tem que nós... É... Ele come um pouco, nós damos pouco. É, 10 anos esse café. Então esse café que eu tomei depois do almoço... É desse aqui. É desse aí. É, eu queria abrir com o meu desenho ali pra você ver. Uhum. Aqui não é nenhum... Aqui não, não é. Ah, mas deixa aí, não precisa não. Não, porque às vezes tem alguma aberta, né, Chico? Não, depois a gente vê. Eu já filmei ele... Ele moendo, né? Ele moendo, não, é. Ia pôr o negócio lá pro café sair. Ah, a senhora ia pôr, né? Aí ia pôr. Não tem nenhum aberto? Que bagunça aqui, hein? Aí tem uma bagunça boa, né? Que bagunça aqui, hein, seu Luiz? Scott tá amassado. Tudo que é isso. Eu quero ver. Mas aí só vai botar um negocinho embaixo pra não... É, eu ponho um negócio aqui, né? Ah, tá. Não sei se vai sair aqui, né? Mas... Não sabe se vai sair, cair no lugar certo, né? Vamos ver. Então, ele entra com a casca. Mostra na sua mão, vamos ver com a casca como que é. Ó, vendo? Tá vendo. É duro, não é? Não, é mole. Mas daí tem que abanar depois. Tem. Tem que abanar com a peneira. É, ó. O que é isso, pô? Tá tirando a casca do café. Tá tirando a casca do café, ó. Tem que passar uma vez só. É, daí depois você abana ele. Eu posso ajudar. Ah, ele quer ajudar, ó, que legal. Ele sai assim, ó. Se for um pouquinho de casca pra torrar, não tem problema, né? Não tem, porque você come aquele pó, essa parte... Já vem com casca, né? É. Porque aí ele vai ficar assim, se fosse mais limpinho. Já vou. Já vai o quê, filho? Eu já vou pôr dessa máquina. Legal. Eu já vou pôr na máquina. Aqui, ó. Ele vai ficar assim, ó. Eu já vou pôr dessa máquina. Aí vai torrar naquela bola lá. Aí torra naquela lá e pra beber, passa ali no que é molinho. Nossa, é tudo artesanal, né? É. Você lembra de fazer no pilão essas coisas? Não? Lembro. Socar no pilão. Socar no pilão pra limpar. Pra limpar. E depois pra fazer o pó também. Pra fazer o pó também, coava na peneirinha. Coava na peneirinha. Depois volta no pilão o resto que não... É, o resto que não socar, até você socar até acabar o resto. Até acabar. É. Que legal. Vamos lá? Ver. Uhum. Vamos acender o fogo, né, primeiro? Vem, Luiz. A lenha já tá lá? A lenha tá. Mas é tudo, eu vou pôr. Vou tirar a casca. Eu vou tirar. Aí, seu Miguel, ela já descascou o café pra nós ver lá. Já? Já. Ah lá, depois o Miguel se vai fazer guarapa, né, Miguel? Já fez, já bebeu. Ah, já fez, já bebeu? Vai deixar de novo. Nem guardou pra nós um pouquinho? Não, acabou. Ei. Você quer beber ainda? Não, não quero não, eu tô brincando. Se eu beber o açúcar, guarda sono. Ah! É, essa hora. Vai dormir mesmo. Olha lá, isso aqui que ela queria mostrar, né? É o como é que você chama? Erva-cidreira de capim? Erva-cidreira de capim. É, e o outro, esse aqui, é aquele que você faz quando tá com ferido na boca, senha. Como é que a senhora chama isso? Senha. Senha? É. Ferida na boca? É, ferida na boca. Você faz com rosa branca. Você faz o chá dele. Mas é tipo afta assim, não? Por dentro? É, por dentro. Por fora pra você beber também. Mas é pra tomar, não é pra fazer bochecho, não?
Não pode fazer também. Bochecho e tomar. Isso, tomar. A senhora chama de senha? É senha, é senha. E esse aqui? Ah, safrão. Esse aqui é safrão. Esse é safrão. A senhora usa isso aí no frango, no arroz, uso, não? Usa assim na carne, né? Gostoso, né? É gostoso. O que, que a senhora ia mostrar? Algum outro aí, não? Não, não mostrar nada. Ah, a senhora tinha falado do araçá, né? O que, que é? O araçá era bom pra quê? A senhora não mostrou? Assadura. Assadura. É. O araçá tá pra cá. O que que a senhora faz com a, é, com a folha? É um chaco? Aí você cozinha e ele faz o banho. Ah, faz um banho. Faz um banho. Com as folhas. É, tem as folhinhas ali, ó. Tá vendo? Tem no pé, tem em cima. Sei, é só pegar essas folhas do araçá. Você pega ela, lava ela e cozinha. Uhum. E faz o banho. Tá. Aí pode ser aquela assadura que for que sai no sangue, as coisas, você pode coisar que seca rapidinho. Aham. Uhum. E esse pé de chuchu aí, dá chuchu? Dá. É? Uhum. A senhora já comeu a folha do chuchuzeiro também? Ah, eu comi feito com, como é que fala, repolho, né? Que você faz charuto. Ah, é? Faz o charuto e recheia com isso? É, recheia, coisa com esse negócio aí. Ah, olha só, essa nunca vi. Fica legal. Mas não bota uma carne, um ovo, nada? Não, aí você põe na carne moída, né? Ah, depois tem que pôr uma carninha, né? Tem que pôr. E a flor da parreira também, que é a uva, né? É, mas aquela é pra enrolar, né? Aquela é pra enrolar. Bom, vamos lá acender esse fogo, que nós estamos enrolando muito, né? É, então vamos lá pra nós. E a lenha tá lá já, não? A lenha tá ali pra trás, viu? Mas não é querendo. A senhora vai, a lenha que daí você já pega o... A senhora quer que eu leve, não? Não, você pode. É? Ah, tem garra do pinheiro aqui para acender, não? Tem. Eu vou ali buscar. Aí o negócio aqui, ó. A senhora tá brincando ou só quer que ela acenda mesmo? O quê? O fogo. Não, eu vou fazer o fogo. Vou lá buscar mesmo ali o fogo. Se não tiver, vai buscar lá no supermercado. Tá. Tá. Passa um sabão embaixo para não ficar mais preto já. Não, fica bom para lavar, que não gruda muito o fogo, né? É verdade, é. Então essa panela é que vai torrar. É. Porque esse fogo aí tem que ficar de olho nele, porque os pau tá muito grosso. Eu acho que tem pai, tem taquara. Aqui tem umas taquarinhas, mais um pouquinho. Ô, Web, pega uma taquarinha lá pra nós, por favor. Só um pouquinho. É só um pouquinho, só. Então, esse fubá que a mãe usava pra fazer a tiboca, né? Uhum. Era o que acabava de sair do moinho, não? Isso. Mas como nós não temos... Era o mimoso ou era qualquer um? Pode ser o mais grosso. Porque esse aqui é o mimoso, desde não era, desde já era grosseiro. Era mais grosseiro, né? Casa, né? Mas agora fica meio diferente então, né? Alguma coisa. É, vamos acreditar que, como diz coisa, mas não vai ficar igual, né? É. Não, é só curiosidade pra saber que pode ser com qualquer fubá, então. Pode, né? Ser com qualquer um. Quantidade, não sei se vai dar pra perguntar, né? Como que é. Aqui nem põe um pouquinho, só não sei. É a zóia. É. O negócio é o ponto que ele vai ficar, né? É. Eu vou pôr esse daqui, daí eu vejo que jeito que ele vai. É mais... Fica tipo uma massa de pão, será isso? Não, ele fica assim. Ou mais molinho? Não, assim, ó. Tá vendo? Ah, olha. Ele fica assim. Ele fica assim, ó. Ele não vai ficar tipo uma... Não. E ele gruda depois? Ele fica uma bolachona? Gruda, ele fica assim, separadinho, sabe? Quanto mais você vai pingando água nele, depois você põe na panela. E na hora que põe na panela, ele... É, ó, pra você ver, ó, quanto mais água você põe, ó, você viu? Ele vai formando uns grumos, ele, né? Ele vai fazendo assim, umas bolinhas, né? Umas bolinhas, é. E aí, ó. Deixa eu ajeitar esse fogo aqui. Peraí. Põe aqui pra nós, Evelyn, por favor. Quebra o... Não, mas ele já pegou aqui, viu? Pegou? Já. Eu fui um pouquinho de fubá aqui, viu, Chico? A quantidade, assim, de uns dois, mas quatro, o importante três. É o ponto. É.
Olha pra você ver, eu achei muito pouco porque... Aí, tá ali, ó, aí a pelotinha fica mais grande, ó, né? Então, pra fazer o cuscuz... Aí você vai querer com doce ou com açúcar? Eu prefiro... Com sal? Com doce ou com açúcar? Com sal. Com sal? Eu prefiro com sal. Com sal? Eu já comi muito doce hoje. Então vamos pôr um pouquinho de sal. Isso aí vocês faziam assim, café da manhã? Fazia, não, é pra tomar o café da manhã. Café da manhã? É. Aí, por exemplo, você queria comer café da tarde? Aí você podia comer também. Sim. A hora que você quisesse. Aí você comia ele assim, por, você comia com leite, sabe? Obrigado, o menino trouxe, olha lá. Peraí, filho. Então eu... Vamos botar. Obrigado, amor. Então eu vou pôr um. Então põe. Você põe. Aí, ele gosta também. Aí. Isso, ajuda obrigado, nós. Luiz. Ajuda nós, é isso, isso mesmo. Obrigado, filho. Aí deixa aí agora. Pode deixar que ele pega aí, Luiz. Assim, ele quer botar a mão, né? Ele quer ficar. Não, filho. Tira isso, não se queima. Ô. Oh. Oi, pode deixar encostado aí. Obrigado, Evelyn. Ô, Luiz, dá licença pra vó, filho. Ele não tá atrapalhando, se não for perigoso. Não, vai acostumar, né? É. Não, ele ajuda a acender fogo, Chico. Ah, é? Ele ajuda, né, Luiz? É, você gosta de acender fogo, né? Vamos ver o ponto direitinho, porque aí tá ruim, porque tá na sombra e no sol. Eu vou pôr mais vai botar pouquinho, mais? Um pouquinho de água. Tá dando pra ver? Tá, agora tá. Eu quero pegar um fogo. Não, peraí, Luiz. Vai lá beber o garapa. Luiz. Tem garapa. Vai lá, Luiz. Vai lá beber a garapa sua. Eu não posso beber demais garapa. Beleza. Aí é só dar uma misturada. É, aí eu vou pôr um pouquinho de sal, né? Ah, o sal vai pôr agora. É. Fica mexendo um pouco, então. É. Aí depois a gente põe, porque vê onde que tá o... O sal. O sal. Isso aí é armário ou geladeira? É geladeira. Ah, tá guardando o sal aí dentro. Não, eu escondi o sal ali por causa do Chico. Ah, por causa do Chico. Ai, meu Deus do céu. Agora essa geladeira diz que tem história, né? Vocês ganharam de presente de casamento, foi isso? Não, foi quando o pai tava doente, aí eu por mim mesmo recurso pra guardar as coisas pra ele, né? Uhum. Leite, essas coisas. Mas diz que tem 40 anos essa geladeira? Tem. Já trocou 40, alguma vez? 41, não, nunca trocou. Nunca trocou nada? Não, e ela conserva a beleza. Gente, as coisas antigamente eram melhores, viu? Ah, eu falo que é uma relíquia. Lá no quarto tem uma televisãozinha, ela é preto e branco. Uhum. Todo mundo queria ela, porque não, ela é relíquia. O que é que eu falei pra você? Chico, você não quer entrar no quarto? Ah, tá. Não, depois a gente pode mostrar lá, não tem problema. Então fica mexendo assim, eu pensei que a senhora apertava ele. Não, esse aqui não é apertar. Mas ele vai ficar uma bolacha depois ou não? Não, ele vai ficar assim, ó. Ah, ele vai ficar solto. Vai ficar solto sem uma bolinha. Ah, umas bolinhas. E tem que ser numa panela grossa isso, não tem? É, tem que ser panela grossa, senão ele... Aí ele queima. Queima, né? É. Tiboca. É. E é rápido, né? Ele é. Por causa disso que a gente fazia isso daqui pra comer, ele é mais rápido. Você queria tomar um café, você coava o café e já tinha o lanche pra você comer. E aí a turma não jogava isso dentro do café também? Algum jogava? Não. Como assim? A tiboca jogava dentro do café? Jogava. Ah, é pra jogar dentro do café? É, dentro do leite. Aí com doce, com leite, né? Ah, com leite. É. Tá. Ah, e salgado agora, não, né? É, não, salgado você pode tomar com café preto. É. Tá. Você quer comer, você faz de quanto que você tá... Comendo assim, igual um pão, né? Um negócio de ovo, um pão, né? Sei. E não colocava gordura aí? Não. E como que a senhora sabe na hora que tá pronto? Porque daí a hora que põe na boca, não tá queixo aí fubá. Ah, quer dizer que já cozinhou daí, né? Já cozinhou porque já pôs com água, né? Sim. E o fogo talvez não pode ser muito forte, né? Não, porque igual o jeito que você fez aqui, ó. O fogo tá bom. Ele já tá quase bom, sabe? Se tiver aquele fogo muito alto, também é perigo queimar, né? Queima. Você vê, tá quase acabando. O gostinho tá, de fubá. Tá quase acabando. É, tá quase acabando. Nossa, mas isso aí ficou assim mais ou menos 5 minutos aí. É. Vai ficar o quê? Mais uns 2 ou 3? Já tá quase pronto, tá né? Quase pronto, porque tá, aí, ó, você já tá vendo o fundo da panela, né? Aí, ó, já tá vendo o fundo da panela, tá bom, né?
Tá com gosto ainda? Já tô bom. Tá bom? Tá. Então vou querer experimentar, ver o que é isso. Vai querer na mão mesmo? Pode pôr na mão. Quente? Parece uma polenta seca. Parece uma polenta seca mesmo. Gostoso. Com doce você comer com leite, melhor ainda. Mas dá pra jogar esse aí no leite também. Mas eu fico com leite saudável. Não apetece passeando, né? Não, vai dar vontade sua, né? Se quiser. É. Tem o leite também. É, gostoso. Vai querer comer com leite? Não quero nada. Não, eu vou. Na verdade, eu queria ver como que era. Ah, como que era? Agora, se você só quiser aproveitar, faz uma sopa pra noite, né? Qualquer coisa assim. É verdade, eu vou um pouquinho do cima e levar pra lá. Tiboca. É. Essa eu aprendi mais uma agora. Aprendeu mais uma? É. Ah, eu gosto dessas coisas que o povo fazia antigamente. Ah, né? Eu ia fazer. Oi, sabe o quê? Era angu pra mim comer com melado de guarapa. Angu? É. Pra comer com melado? E se ela tem melado aí? Tem, o rapazinho trouxe pra mim ontem. Aham. Uhum. Ué, se ela quiser fazer, aproveita que nós estamos no fogão aqui, ué. Mas aí a do angu vai demorar, porque a água ferver. Eu não tenho problema de ficar esperando aqui. Não, então só põe um pouquinho só. Daí na verdade eu podia filmar o seu Miguel, né? Mas vamos terminar aqui o seu, já que a senhora tá com vontade de fazer. Deixa eu pegar uma panelinha lá. Já que nós estamos suando aqui com esse calor, né? Aí já vai aproveitar. Já vai aproveitar, já vai fazer um suador só. Isso aí, fala, hein? Fala. Eu vou pegar. O angu, então, como é que a senhora faz o angu? Eu ponho dois copos de água aqui. A senhora faz medido? É, eu deixo ele. Então agora nem passei. E não dá pra aproveitar o tiboca lá, não? Não, porque aquele um lá dá, mas só que tem que daí o angu vai ter que ser sem sal. Ah, o angu é sem sal? É, pra gente comer com melada com sem sal, né, Chico? Hã? Pra comer com melada sem sal, né? É? É. Eu não sei como que é. É, ué, sem sal. É que eu sou palpiteiro, né? Mas eu vou ver se eu consigo ficar quieto aqui. Ah. Pra não mexer na receita do jeito que era, né? Ah, é. Eu sou louco pra dar palpite. É, não, mãe, tá bom. E já com a água ferve, eu vou pegar um pouquinho de fubá desse aqui, aí depois eu jogo lá. A senhora, pra jogar lá dentro, a senhora mistura ele um pouquinho na água, né? É, mistura porque não fica empelotado, né? Sim, senão é pelota, né? Pelota, é. Bom, a senhora falou dois. Ah, vai medir também. É, eu vou medir aqui. Dois copos de água. Eu acho que um de fubá dá, tá? E eu que sei. Eu sei, Chico, dá. É, eu acho que um e meio, né? É um e meio, porque daí você... Não, nem com a mira, não. Nossa. Parou o disco ali. É. Ah, mas aí vai um pouquinho mais de água, né, aí. Além dos dois copos, né? Ah, vai, né, quer ter molhar ele, né? Uhum. Só que tem que esse aqui, vai ficar assim, ó, ele vai ficar molinho. Esse aí tem que botar mais água do que botar o outro. Botar mais água do que o outro, então que vai, tiboca, né? Ele vai ficar assim. Essa tiboca, vocês faziam lá pro lado de Eleodora ou aqui também? A turma fazia? Pro lado de Eleodora. Pra cá não? Não, porque aí já tinha mais as coisas pra nós comer, né? Ah, já aí tinha. Aí já tinha feijão, tinha arroz, o pai plantava. Tá, então a tiboca fazia porque não tinha muita opção, né? É porque não tinha pão, né? Não tinha pão, não tinha pão. Feijão, não tinha assim arroz, né? Porque tinha só o angu e a abóbora. Sabe a batidinha assim? Sei. Tá, daquele jeito lá que nós comia. Essa água tem que dar uma fervida. Nossa, o meu caldeirão tá seco ali pra trás. Pois é, eu pensei nisso, mas como que a senhora não falou nada? Tá tudo seco, Chico. Aí minha chaleira. Então, se a gente tivesse enchido a chaleira de água, já tinha até mais lenha. Não, eu tinha feito já, acho que... E a senhora não usa um pedacinho de ferro pra tirar as tampinhas? Então, eu queria ter, mas eu não tenho. Sabe o que que eu uso? Aquela colher de pedreiro. Ah, é? Nossa, eu pego uma pequenininha, super bom. Porque daí, além de tirar, a gente segura ela na colher, sabe? Ah. O que a senhora vai fazer com essa água aí? Eu vou um pouco de chaleira. Ah, tá.
Aí, se precisar mais, tem já quentinha, né? Então, é porque a água ali, o fogo ali, pra trás, ele é ele melhor. Ele é mais quente, né? Ele é mais quente. Vai precisar ir fumar assim, já. Dona Lázara foi pra escola? Eu fui. Até que ano? É terceiro... aquele... como é que é? Veja, né? Veja, veja. Veja? Veja? Que veja. Que é? Mas é ensino adulto? É. Ah, tá. Então quando você era criança não foi? Eu fui, só que eu fiquei doente, daí eu não pude ir na escola mais, né? Ah. Aí tem que ficar em casa. Aí depois quando eu arranjei de novo, aí eu fui. Mas só que tem que daí eu ia junto com os mais velhos. Entendi. Porque daí eu fiquei na escola também e eu aprendi bastante coisa. Então, depois a gente continua. Deixa ele falar um pouquinho. Você quer falar? Fala aqui no filme. Porque você tá aparecendo, o Luiz, tá aparecendo sua voz aqui. Então tem que aparecer você também. Mas espera. Entendeu? Olha lá, você não parece ser jogador. Mas eu pensei no desafio. Super velocidade. Aí a senhora ia com as crianças? Aí eu ia levar as crianças da Casa Lar pra ir de reforço, daí a mãe ensinava eu. Ah, foi no tempo que a senhora foi na Casa Lar. Na Casa Lar de alguém. Entendi. Aí até que agora eu tô planejando se inscrever, sabe, no celular. É mesmo? É, mas vem assim o... como é que fala? Evangelho do dia. Sei. Eu leio só pra mim, escuto, sabe? Que legal. É, foi agora esse dia. Aham. Uh-huh. Não foi, assim, foi de bom. Sei. Aí quando eu aprendi a primeira letrinha que a cunhada me falou, sei lá, você perde o link, como que chama lá? Aí a hora que deu, sei lá, aí eu perdi. A pessoa, se você não souber, você perde papel. Falei, não vou pedir papel não, e eu mesmo vou fazer isso aí. Que legal. E fiz e deu certo. E deu certo. Deu certo, graças a Deus. Parabéns, viu? Parabéns. Obrigada. A gente quer ser docinho, cabelo. Fala aí, o que você quer falar? A gente quer ser docinho, cabelo. Eu tô escutando sua voz, eu queria que você falasse aqui pra câmera. Eu tô assim. É. O que você quer falar pra nós? Fala aí, Luiz. Quer falar alguma coisa? Quer dar um recado? O que é isso aqui? Isso aqui é o quê? Isso? Isso aqui? Meu chapéu. O que é esse chapéu? Quer botar? Não. Não? Eu já ponho o mundo do pai. Você já põe do pai? O que isso aqui é? É de lã. O quê? De lã. Por que você faz com aquele? Por que eu uso aquilo? O chapéu? Pra proteger do sol. Vamos lá. Vai lá, vai botar. Eu vou fazer um negócio aqui que tá fervendo. Então tá bom, já ferveu a água. Eu tenho que fazer assim, tá vendo? Pera um pouquinho que a vó tá fazendo uma comida. Ferveu, joga a massinha aí dentro. Agora não pode parar de mexer, né? Não, agora eu vou ter que mexer, ela quer ficar durinha, eu tenho pra largar. Eu acho que hoje nós não vamos jantar, né? Por que não? Ué, vai comer angu com melado? É, dá pra fazer o pão de queijo ainda. Nossa, vai fazer pão de queijo? Boa. Mas a senhora vai fazer o pão de queijo, não é com as massas prontas? Não, vou fazer assim. Com polvilho? Polvilho. Ah. Coisa, a senhora tem que comer, eu fazendo no liquidificador. Tá bom. Pode ser? Pode. A senhora cozinha todo dia, dona Lázara? Eu cozinho. É? Só que tem que ir. Eu faço almoço igual eu fiz agora e já fico pra janta. Eu queria só na janta. É, a comida é essa mesmo, né? É essa mesmo. Às vezes. Aí quando chega visita, assim, aí eu faço almoço e janta, daí faz almoço só um pouquinho, faz um pouco. Mas eu não sou visita não, viu? Eu como essa mesma comida, não tem problema. Então tá bom, é que benção, né? Só sabe que às vezes, quando eu não quero comer a comida do almoço, eu jogo uma água no feijão, depois eu jogo um cheiro verde e faço uma sopa. Bato no liquidificador, né? Ah, é, aquela faz sopinha, né? Aquela eu adoro. Fica gostoso também. Fica. Quando você não quer comer muita comida, comida mesmo, né? Uhum. Joga um cheiro verde e tá bom já. É. Eu não sou chato pra comer, não. Ai, que bom, então, né? Porque eu também gosto de comer as comidas que as pessoas comem na casa dela, né? Ah, então eu com o Miguel, às vezes, não gosto de comer, mas é sopa à noite mesmo. Sopa? É. Eu também gosto de sopa à noite. A senhora tá bem no sol aí, né? É, mas... Só por mim, se a senhora quiser fechar a porta pra não bater sol, não tem problema, não. Não, mas não fica tão quente, né? Mas eu... Bom, a senhora que sabe, eu acho que... Dá licença, viu? Já que eu abro. Visita. Pode acender a luz. Chegou a visita? Chegou. Pode acender. Pode acender a luz aqui? Aqui, ó. Pronto. Ô, dona Lázara, a gente estava falando que a senhora aprendeu agora recentemente, né? A escrever no celular e tudo, né? Clicar no... Não faz nem um mês. Não faz nem um mês?
Então, a senhora, assim, com essa idade, né? A senhora tá com 62, né? 62. A senhora tem a mesma idade que eu. O que a senhora tem de sonho, de projeto? O que a senhora quer fazer ainda na vida sua? Ah, como eu queria aprender a ler, né, Chico? Aprender ela assim, sabe, assim, eu juntava as letrinhas, então eu não sabia juntar, né? A Bíblia mesmo, eu não sabia ler, não. Aí, gosto de eu aprendi assim, ler. Eu reflito isso pra mim. Sei. Pros outros, assim, igual pro senhor, pros outros, assim, que quer que eu fale aí, não sei. Não, a senhora fala, lê pra senhora mesmo, pra né? Pra mim mesmo. Deixa eu arrumar esse fogo aqui, que eu acho que tá... Por exemplo, quando eu vou viajar mesmo, eu sei pela cor do ônibus e o motorista. Ah, é? Ah, mas não sabe ainda pelo que tá escrito, então. Não, e às vezes eu sei, às vezes eu vou juntando assim, a letra até eu juntar, e eu sei pra onde vai. Brasópolis, vai assim pra Isópolis, Jubá, sabe? Já tá sabendo. Me adora. Uhum. Assim, lá pra Lambari, sabe? Sei. Quando a gente, de Pouso Alegre mesmo, Santa Rita, ali, quando eu vou daqui pra lá, que eu paro em Piranguinho, aí eu tenho que saber o nome do horário do ônibus e o ônibus que vai pra lá, né? Sei. Aí eu já sei. O ônibus vai pra Santa Rita, que vai lá pra Pouso Alegre. Mas e afora saber ler e escrever? Tem alguma outra ideia? Que não, você... aí saber ler, assim, por exemplo, o senhor fala assim pra mim, senhor Lázaro, faz isso aqui pra mim e escreve. Não, isso aí não escreve, não. Ah. Isso aí não escreve. Tipo assim, alguém fala alguma coisa e a senhora escreve isso? Não, aí outro dia tava um telefone ligando pra mim. Ontem ligou 5 vezes pra mim na Imposto de Caldas. Ah. Cheguei em casa, aí eu falei, senhor Gisele, tem um telefone ligando aqui, mas ele é de São Paulo. Eu sabia que era São Paulo. Por causa do 011, né? Por causa da letrinha também. É. Aí já conhecia a letrinha, que não era daqui. Ah, tava escrito São Paulo. São Paulo. Aí eu falei assim, aí quando foi ontem, eu falei, me quer dar a caneta pra mim, eu vou pegar esse número. Não é que eu peguei o número. Uhum. E aí comecei a escrever, flor, não sei o que é lá. Sim. Aí eu mostrei pra vocês, são 8, aí ela falou assim, só que tem que eu não terminei a frase. A frase. Mas eu já pus o número. Que legal. Por exemplo, aí o senhor fala o número, assim, senhora Lázaro, meu número, você quer pegar? Aí o senhor falando assim, devagarzinho, eu vou pegando, vou fazer. Então, fazendo quando faz nem um mês. Então a senhora quer aperfeiçoar, né? Aprender mais. Isso, aprender mais. Pegar aí, o traquejo no nome. Isso. Porque assim, o que eu sei, né? Já dá bem, né? E televisão, a senhora assiste? Assisto televisão. O que a senhora gosta de ver? Ah, eu gosto de ver a missa, ver alguma novela, sabe? Aham. Uhum. Assim, eu gosto do terço. Aí se você falar pra mim assim, o número da televisão, aí eu já marco na cabeça que é lá. O que é o número do canal? Isso, uhum. Do canal. Mas é a novela, que é a novela que a senhora assiste? Que canal? Eu assisto aquela da Globo. Aquela que é mais cedo? É. Agora tá assistindo a das 9, porque tá acabando, né? Ah. Aí assisto um pouco também, se eu não aguentar eu paro. Aí dorme? Aí eu vou dormir. Tá bom. Bom, o negócio tá engrossando aí, né? Tá, aí ó, pra você ver, ó. Ele tá ficando durinho. Isso aí fica o quê? Mais um 10, ele, 15 ele, minutos. Ele fica mais, né? Às vezes fica quase uma meia hora. Quase uma meia hora. Porque é a hora que estiver cheirando angu, né? Sim. Cozido. Porque tem certo que você não põe nesse, ele fica cheirando fubá, né? Sim. A hora que você sentir que ele coisa aí, você pode tirar. Ó, não sei se o fogo tá muito forte agora. Não, eu acho que agora pode ficar, que agora ele não vai pilotar, não. Filho. Não vai mais. Não. Mas também não pode parar de mexer ali, né? Não, a hora que ele der de coisa, você pode deixar. Aí a hora que ele estiver fazendo assim, você pode tampar ele. Enquanto você dá uma mexida. Ah, é? É. Na hora que ele estiver soltando essas bolhas? É. Tá vendo? Olha lá, ó. Ah, é? Olha lá. Aí depois você pode pôr a tampinha, por exemplo. Né? E ele tá sem a chapa ali, né? Ele sem a chapa. Mas às vezes, se você acender o fogo mais cedo e deixar ele com a chapa mesmo você vai. Olha. Aí você pode fazer assim, aí você deixa ali e desenquanto sem dar mexida. Tá bom. E aí pra comer com melado, come frio ou quente? Porque o melado tá na geladeira. Sei. Aí, por mim, eu gostava ele friinho. Tá. Agora, se quiser comer quente também pode comer. Se tiver frio, é gostoso comer ele quente, né? Ele quente. Mas se tiver quente igual hoje... É, agora igual melado. Melado tá na geladeira, melado tá gelado. Tá certo. E vai com o negócio quente. É. Aí fica bom também, né? Fica bom? Fica. Ah, porque pode pôr num prato... E deixar esfriar. E deixar esfriar. Eu botava no congelador, no instantinho ele fica frio. E dá pra comer. Dá pra comer também. E fica bom. Opção. O meu pai gostava muito disso daqui, Chico. Uhum. Ele comprava do rapaz e levava. Então, quando não tinha tarde de boca, eu falei pra você, com sal ou com doce, aí tinha o angu, né, comigo, né? Mas quem que fazia o angu? A mãe? A mãe. A mãe fazia pra a ele. A mãe fazia.
bolo assim nessas panelas assim, com brasa por cima? Com brasa por cima. Fazia também. É todas as coisas, era bom, essas coisas que era bom que não fazia mal, né? Ô, dona Lázaro, você aprendeu mais com o pai ou com a mãe as coisas? Eu aprendi mais com a minha mãe. Conviveu mais com ela? É, conviveu mais com a mãe. Porque o coitado do pai, ele saía assim, a gente aprendeu também com ele, né? Mas ele saía pra roça? Ele saía pra roça. E vocês não ajudavam ele na roça? Não, ele não gostava de sair de casa nem pra levar almoço, nem pra conversar com as batacinhas assim. Só as mulheres ou os homens também? Não, só as mulheres. As mulheres não podiam sair de casa? Não, podia sair de casa. E não podia conversar também, igual tá aqui assim. Nós chegamos na mesa, nós almoçamos na mesa, né? É. Aí sentava junto, conversava. Não podia. Não podia. Porque é portanto que quando o meu primeiro namorado tinha que casar, né? Sei. Por causa disso que o casamento primeiro, quando apareceu o rapaz lá, você nem conhecia direito, né? Uhum. Aí não, você tem que... Coisa pra casar, é né? Pra casar. Se for... É, conversar, é, pra... conversar assim, com ele. Não podia. Agora, Chico, me vê, você tá bom? Eu tenho que pegar ele e foi ele. Ah, mas pelo tempo ainda não, né? Essa coisa aqui do meu casamento, Chico, do primeiro que eu falei pra você. Do ex? Do primeiro, ah, tá. Do que não deu certo, né? Não deu certo, 42 anos, né? Aham. Aí é pra você ver, 42 anos aqui. E o negócio que é louco assim aqui, mas... Eu lembro dessa louça aí. É, então. Mas só vai tirar pra testar, né? Não, vou ver se ele tá... Ah, mas vai estar com gosto de fubá ainda. Ele tá com cheiro mesmo. Tá com cheiro, né? Ele tá com cheiro. É, tá com cheiro de fubá ainda. Ele não cozinhou ainda não. Tem que ter paciência, né? Tem. Porque assim, quando a gente vai fazer ele, a gente faz antes de fazer o arroz, né? Faz bem antes, né? Bem antes, daí ele fica... É, se for fazer em cima da hora... Vai comer cru. Vai comer cru. Ô, dona Lázaro, e dos tempos de antes e de agora? Qual que é melhor? Ai, eu gosto de agora, né, Chico? Prefere agora? Prefiro agora, porque é luzinha de querosene, né? Agora tem essa luz, tem o chuveiro, tomar banho, né? De meio quintal, de canequinha, na bacia. Sofria muito? Sofria muito. Nem roupa direito não tinha pra vestir. Uhum. Calçado não tinha. Calçado não tinha? Não tinha. O primeiro calçado que a gente calçou foi dessa aqui, foi lá do que era sapato. Esse aqui não é sapato. É sandália havaiana, né? Sandália havaiana. Né? Primeiro tinha dois vestidinhos só. Um pra sair, pra ir na missa e outro pra ficar em casa. Aí você tinha que lavar aquele lá e deixar o outro secando. E aqui fazia frio, né? Fazia frio. E aí? Porque o ar lá, aqui tem que não fazer muito, mas lá pro lado do areado fazia, né? Mais frio ainda. E mais frio ainda. Aqui dá geada, não dá? A gente não tinha coberta. A coberta nossa era aquela coberta que você ponhava um pano por cima do outro, costurava assim, fazia um por cima do outro. Isso que era a coberta? Isso que era a coberta. Saco de estopa, às vezes punha palha dentro do saco, costurava aí pra pôr em cima, fazia muita geada, sabe? Sei. Porque meu pai não tinha assim, bota, sapato, gata de aniversário, era descalço. Seu pai andava descalço? Descalço, porque não tinha dinheiro pra comprar sapato aí. Uhum. Nem pra comida não tinha, né? Sei. Porque como eu falei, isso aí, eu trabalhava, mas só que tem que eles não viam o dinheiro, né? Uhum. Entendi. Aí eu peguei e falei, nossa, agora não é como no céu. Né? Mas tem outro jeito de deixar fora o espalha brasa. É, não. Aí o solo isso. Fecha aí. Não, por mim pode deixar aberto, é porque eu fico com dó da senhora por causa do sol ficar batendo aí. É, o sol batendo mesmo. Não sei se é ruim ou não. E, então, é com os olhos perdendo, né? Cada fumaça, né? Mas só... É, então, mas tudo isso aí passou, graças a Deus, né? A gente agradece a Deus igual que a gente tem, né? Uh-huh. Eu acho assim. Porque não é porque eu não tive, e a gente não podia ter, né? Sim. Fala. Ele não bota a câmera, né? Não. Bota a câmera e sai correndo. Olha lá, você vai falar na cama, você quer? Fala, pode falar. Fala pra mim. Fala. O que você quer falar? Alarme falso. É, agora nem sei mais, senhor. A senhora tava falando que antigamente era mais difícil, né? A vida é mais difícil, né? Porque você vê, tinha aquela luzinha de querosene que eu falei, né? É. E a gente, como de. Tinha que ficar com aquela luzinha, porque não tinha onde, né? Aham. É, não tinha outra solução, né? Os docinhos. O que você quer? Os docinhos. Os docinhos que eu trouxe? Pode comer. Pede lá pra sua irmã.
Ah, isso que ele quer? Agora, não sei se pode, né? Não, pode. Ô, Evelyn, repartam com ele lá. E com a menina, dá pra menina também, Luiz. Então, ô Chico, então agora, como de. Agora tá bem mais melhor mesmo. Eu acho bem melhor agora. Uhum. Né? Não tem nada que antigamente era melhor? Ah, eu acho que tinha, mas eu era muito pequena, né? Uhum. Não sabia assim, o que era bom, o que era ruim, né? Mas e a educação, você não acha que era... A educação também era assim, meio rígida, mas valeu a pena, né? É. Eu acho que valeu a pena, né? Porque assim, a mãe com o pai não gostava de sair sozinho, mas a gente nunca reclamava, né? Na escola mesmo, né? A gente veio na escola, não aprendeu direito, mas... Uhum. Né, trabalhar a educação, né, que eles deram, né? Sim. Então eu agradeço também a Deus por isso. Legal. Né? E agora hoje eu agradeço a Deus, meu marido, meus filhos, netos, bisnetos, né? Que Deus deu, então eu acho bom. E as amizades também, né? Sim. As amizades que a gente tem, né? Que a gente saiu, conheceu mais pessoas, conhece mais pessoas ainda, né? A senhora já viajou pra onde? Aí eu fui até para São José dos Campos, Leodoro, Suzinho. Aparecida. Aparecida do Norte. São Paulo, pra você vai conhecer? Pra praia. Foi pra praia? Pra praia. Ubatuba? Também. Isso. Aí eu adorei lá também. Gostou? Eu gostei. Entrou no mar? Entrou no mar, né? Uhum. E né, com de quase ia afogando no mar, duas vezes no mar. Mas é uma delícia, né? Que você fica lá nas casas, lá, né? Uhum. Daí fica 3 dias. Esse ano que eu não fui, mas todo ano eu vou. Daí o primeiro ano eu fui. Quando foi no segundo ano, ele foi. Mas eu gostei também, adorei, sabe? E tudo é assim que a gente agradece, né? Tá certo. Não agradecer porque é lucro. É lucro mesmo, nossa. Ó, esse eu vi que só deixou aí sozinho, né? Uns tempinhos. Aí, pra você ver, ó. Eu achei que a pai que agora... Eu acho que eu tô lembrando uma vez, falar assim, quando começa a desgrudar do fundo é que tá bom, né? É. Ele vai ficar branquinho? Ele fica mais branco, né? Ele fica mais branco. Acho que ele não tá com cheiro de coisa não, Chico. Não, vamos ver. Eu acho que não. Tá? Não sei, eu acho que mais um pouquinho, viu? Então deixa ele mais um pouquinho. Quem de nada? É que igual você falou. A senhora que conhece mais. Não, que... não, porque tá quase saindo da panela. Tá quase saindo, né? É, porque quando ele fica coisa, ele não sai da panela. Deixa ele mais um pouco, porque, né? Mas eu não sou bom de fazer isso aí, não. Não? Eu não tenho essa paciência de fazer angu, não. Ah, e com esse angu aqui também você pode fazer um punhado de coisa. A hora que você pode é fritar ele. Fritar? Desse jeito aqui. Desse manhã jeito. Cedo, de manhã cedo. Você joga essas fritar. Bolinhas assim no fogo, não? É, aí você põe a gordura lá pra esquentar, uh-huh. Né? Mas pega a colher assim e põe. Mas tem que ser bastante bolinha. Gordura. Você, que tampa ele, que né? Tampa ele. Que tampa ele. É igual bolinho de chuva, né? Sim, só que é feito doce, com fubá. É só que é feito com fubá. Ah, olha só. E ele fica fofinho? É. Fica, aí você pode pôr queijo. Sei. Como você vai fazer, assim, toca bem molinho, né? Não uhum. Desse jeito aqui. Aí você joga uns coisas de queijo no meio assim. Certo. Aí depois você vai tirando com as colheres. Pode. Aham. Uhum. Queijo ralado. Queijo é? O que você tiver, né? É o que tiver É o que tiver na mão, né? É o que tiver na mão. Quiser botar um cheiro verde aí, picadinho. Isso, pode pôr, cheiro verde também gostoso, né? Aí fica a critério da pessoa, da cabeça. É, ou então, aí o que tiver, né, e você pode fazer aqui, tá que bom. Vai. Bom, agora nós vamos esperar isso aí esfriar, e depois nós vamos comer com melado, é isso? Vamos. Aí nós encerra esse vídeo que tá comprido, né? Ah, tá bem comprido, né, Chico? Foi por tudo lá, andou por tudo lá. Andamos, conversamos com o seu Silvestre. Né? É, aí você vai gostar de lá dele no Mangueiro lá desse. Aí tem o Mangueiro lá em cima? É, o Mangueiro que fala é a pé, é o nome, né? É o nome do lugar, Mangueiro. Ah, chama Mangueiro. Chama Mangueiro. Ah, legal. Aí você pode chamar o Miguel pra ir junto com vocês também. Quem sabe, né, o Miguel junto, que eles então, vão ter história, né? É porque o Miguel faz tempo que ele vai lá. É. Eu fui lá uma vez só, nesse lugar, nunca mais fui. Aí você pode ir vocês três. Legal. É. Aí ele fica o dia inteiro lá, né? Não, às vezes não. Porque eu também posso voltar a pé, né? Não tem problema. Pô, não, volta mas a pé é muito longe, né? Credo, é longe? É longe. Dá o quê? Uns 3 quilômetros? Ah, nem sei, porque o Miguel que sabe, mas eu acho pra voltar a pé, não dá não. É meio longe? Ah, eu acho que não. Tá bom, a gente vê lá na hora então. Não, porque aí vocês podem ir, vai se mais cedo um pouquinho, né? Aham. Quando aproveitar o... A fresca. A fresca de cedo, né? Claro, certo. É. Então tá bom. Bom, você não vai tirar do fogo isso aí, não? Eu vou tirar. Tá. E eu vou, filmar a senhora saindo aqui. Aí eu vou pôr dentro do coisa? Da onde? Vou pôr dentro da vazia? Só que sabe. Ah,
Ou não? Ou só vai só eu pra lá? Não, a senhora que sabe. Se quiser botar já dentro da vasilha, já vai tirar ele? Eu vou tirar. Ah, então vamos ver só tirando ele. Isso aí faz esfriar agora, né? É, aí eu vou pôr ele pra esfriar lá e depois... Depois a gente come. É, depois se quiser pôr ele no frisco, você falou? Não, só que sabe, a gente pode esperar mais também, né? Pode, né? Ninguém tá com pressa, mas... Ele ficou arrepiado assim, ô Chico, porque é pra gente comer com doce. Mas pra você comer com sal e comida, assim, aí você põe óleo, né? Ah, tá. Entendeu? Ele ficou arrepiado, feio assim. Quando põe óleo, ele fica lisinho. Ele fica lisinho. Ah, você vê a água da chaleira fervendo. Agora ferveu, né? Agora que nós já não precisamos mais dela. É. Deixa eu desfazer as vertinhas, tio. Legal. Vamos ver, só vai pôr na geladeira ou lá dentro? Vou pôr aqui dentro. Tá bom. Aí você quer que põe aqui na geladeira? Só que sabe. O que é isso? É porco? Esse aqui é o pelo porco. Pera aqui, ô Evelyn. Mas não vai atrapalhar o... Não, eu vou tirar ele, depois eu tiro ele. Põe de novo. Então agora nós espera. Aí, pronto. Não. Missão cumprida hoje, missão tá, cumprida, Chico? Missão cumprida, né? Não, ainda precisa comer, nós vamos experimentar. Ah, nós vamos comer? Tem que aprovar. Ah, nós vamos provar, velho. Legal. Vamos experimentar um angu com melado. Ô, Evelyn, pega o pratinho, né, pra nós ali. Que é pequenininho? Onde tá? Tá ali debaixo da cozinha. O que é isso? E a colher, ué? O que é isso? Esse é melado. De colherzinha não tem, titi. O que é isso? É melado. O que é isso? Ô, Evelyn. Você não segura a câmera aqui pra nós? Segura. Só nós dois vamos experimentar? Tá, Miguel. Vem comer, seu Miguel. A senhora serve nós? Quer ver? Esse é do prato mesmo, né? É do prato mesmo, não é sujeira não, Chico. Bom, gente, agora nós vamos experimentar o angu com melado. Eu quero metade disso aí. E agora? Dá pra homem, porque é homem que abre essas coisas. Ah, tá. Agora você põe um pouquinho assim. Já tem açúcar aqui não, né? Não, o açúcar aqui é lá. É. Esse aí é seu, eu quero metade disso aí. Esse aqui é meu? É. Mas é muito. Então dá metade pra mim. Mas você tá bom? Você tá bom? É. Metade mesmo. Isso, é. Ela fala que é muito, mas ela ficou lá no prato dela. Gente, é angu com melado. Vamos ver que gosto tem aqui. É doce, é doce, né? E aí, seu Miguel? Bom. Bom? Mas o senhor já tinha comido isso, Nandinha? Eu já comi. Já... Não é com melado, não. Não? Nunca comeu com melado? Não, nunca. Baixa! Baixa! Ó, muito gostoso. Gostei, aprovei, viu? Posso casar, Chico? A terceira vez? Vai querer casar? É a terceira vez? Por mim, quem tem que liberar é ele, viu? E eu, hein? Quer casar mais não. Ah, até que não é ruim mesmo? Muito, não é bom? Até que é bom, mas até que não é ruim. Não, pera aí, como que até que não é ruim? Mas como que a senhora já tinha comido isso aí? Eu comi quando era sorteiro, filho. Quem que fazia isso aí? Minha mãe. A mãe? É. Mas não lembrava que era gostoso assim? Ah, mas faz muito tempo, né? É. Mas eu lembro quando o gosto das comidas de criança, eu lembro, nossa. É que minha mão ficou esquecida. Abaixa! É porque isso aí era quando eu morava na fazenda lá, né? Abaixa! Sei. E agora oi de novo com o Chico aqui, tá vendo? Como legal. É bom? Legal, né? Dona Lázaro, obrigado então da senhora ter feito a receita, a senhora ter contado um pouquinho da sua vida. E o próximo vai ser seu Miguel, não sei quando, que você vai arrumar um tempinho pra mostrar a rocinha de milho dele, mandioca. Amanhã, né, irmã? Amanhã? Beleza, então. Viu, Chico, tá? Então, e eu que agradeço você, tá? Você ter vindo aqui em casa. Vai, ela fala baixinho. Eu agradeço tudo aquilo que eu aprendi com você hoje também, muita coisa, né? Você aprendeu comigo? Eu aprendi também. Nossa, então eu também aprendi com você, foi bom, então. É, então. Que Deus abençoe nós todos, um abraço pra sua esposa, tá? Amém, amém. Que Deus abençoe você, um Natal agora que tá chegando agora, né, Chico?
esse próximo ano agora, que esse outro ano foi muito bom, esse outro vai ser melhor ainda, é, né? É isso aí, pensamento e positivo. E a hora que você quiser vir, você pode ver sua esposa, o que você quiser, nós estamos aí a portas abertas, obrigado. Tá, Chico? Olha, ela não contou, mas a dona Lázaro e o seu Miguel estão me hospedando aqui. Eu me sinto privilegiado de poder ficar alguns dias na casa do pessoal da roça, que pra mim é o melhor lugar que tem, as melhores pessoas, o pessoal da roça. Obrigado, gente. Até a próxima. Tchau. Valeu, Evelyn. Obrigado. Tirar férias, né? Vou te ouvir, seu pai. Tirar férias, né?